E aí, galera do YouTube, hoje eu vim falar para vocês aqui da ficha de avaliação no dia do exame. Essa ficha de avaliação, ela é tirada do Código de Trânsito Brasileiro, no artigo 168. Então, você que está fora de Minas Gerais aí, ó, é a mesma avaliação, tá? O percurso pode ser diferente, pode ter outras exigências, mas o Código de Trânsito não muda, é o mesmo. Então, a resolução é a mesma e as faltas também é a mesma. São quatro tipos de faltas: a falta eliminatória, a falta grave e a falta média e a falta leve, tá? Nessas faltas você pode cometer no máximo 3 pontos. Se passar de 3 pontos, você perde o exame. A falta eliminatória perde o exame eliminatória, a falta grave perde 3 pontos, a falta média perde 2 pontos e a falta leve perde 1 ponto. Eu vou citar cada uma aí para vocês aí. Mas antes, dá um like no vídeo. Se vocês gostou do vídeo, dá um like e inscreve aqui no meu canal. Beleza? Vamos lá pro vídeo que eu vou falar passo a passo aí dessa ficha de avaliação do examinador. Vamos lá, galera. Essa aí é a ficha de avaliação, ó. Essa ficha, ela é tirada do Código de Trânsito, no artigo 168 do CONTRAN. Como vocês estão vendo aqui, ó, 168 do CONTRAN. No dia do exame, como eu tinha dito, são 4 tipos de faltas: a falta eliminatória, falta grave, falta média e falta leve. O aluno é reprovado se a soma das 4 faltas for superior a 3 pontos. Ou seja, se você perder 3 pontos, você é aprovado. Se você passar de 3 pontos, é reprovado, tá? Vou citar para vocês as faltas eliminatórias do exame de moto. Uma das faltas, que é a primeira falta eliminatória, é iniciar a prova sem estar com capacete devidamente ajustado à cabeça ou sem viseira ou sem óculos de proteção. Então, pessoal, tem que andar com a viseira fechada e o capacete tem que estar nas normas do trânsito, que é com a faixa refletiva e o selo do Inmetro, né? Depois, descumprir o percurso pré-estabelecido. O percurso é se você sair fora da rota, tá? Pular algum percurso, cortar caminho, isso é considerado falta eliminatória. Derrubar ou mais cones de balizamento. No caso, é esbarrar no cone, né? Cair do veículo durante a prova. Não manter equilíbrio sobre a prancha, que é a nossa última etapa do exame aqui em Minas. Avançar a parada obrigatória. Colocar o pé no chão com a moto em movimento. Provocar acidente durante o percurso do exame. Cometer qualquer outra infração de natureza gravíssima. Então, essas, pessoal, são as faltas eliminatórias. Agora vamos lá. Falta grave. Essa falta grave é falta de 2 pontos, hein, pessoal? Deixar de colocar um pé no chão e o outro no freio ao parar o veículo. Invadir qualquer faixa durante o percurso. É muito comum passar na faixa no labirinto. No labirinto, o pessoal anda passando muito nas faixas. Então, isso é falta grave, falta de 3 pontos. Fazer o percurso com o farol apagado. Cometer qualquer outra infração de natureza grave. Aí vem as faltas médias de 2 pontos. Utilizar incorretamente os equipamentos. Engrenar ou utilizar a marcha inadequada durante o percurso. Não recolher o pedal de partida ou suporte do veículo. Interromper o funcionamento do motor sem justa razão após o início da prova. Deixar a moto morrer, né, pessoal? Não pode deixar a moto morrer, senão perde 2 pontos. Muita gente acha que perde o exame, mas não perde. Perde só 2 pontos. Conduzir o veículo durante o exame sem segurar o guidão com ambas as mãos. Cometer qualquer outra infração de trânsito de natureza média. Aí depois vem a falta de 1 ponto. Vamos lá. Falta leve, né? Colocar o motor em funcionamento quando já engrenado. Conduzir o veículo provocando movimento irregular no mesmo sem motivo justificado. Essa falta aqui que pega muita gente, ó. Isso aqui, ó, é considerado muitas coisas. O que é movimento irregular?
Eu vou falar para vocês um pouco aqui bem rápido. Movimento irregular do veículo. É a moto ficar dando tranco, soltar a embreagem rápido. É quando a moto está perdendo equilíbrio. Tudo isso é movimento irregular. Você abrir a perna durante o percurso, abrir as pernas do tanque, isso também é considerado movimento irregular. Por quê? Quando você abre a perna é porque está perdendo ponto. Então, perdendo equilíbrio. Então, você vai perder ponto por movimento irregular. Regular o espelho retrovisor durante o percurso do exame. Se você regulou o retrovisor na hora de sair, não vai precisar mais regular. A não ser que você regulou de maneira incorreta. Aí, se você regular, você vai perder um ponto também. E cometer qualquer outra infração de natureza leve. Então, essa aí é a ficha de avaliação que eu vou estar deixando aqui para vocês. Quem gostou do vídeo aí, dá um like. Não deixe de dar um like, galera, para incentivar a gente. E inscreva no canal, que logo tem mais vídeo. Eu tô com novidades aí no canal. Beleza? Um abraço a todos aí. E até o próximo vídeo.